dever com ele. Hã? Dever. Tem dever? Tem dever. Tu fez com ele? DVD. Tu fez com ele, filho? Eu vou fazer dever com ele, DVD. Quando? Tá pagando aquele dever aí. Tu fez? Não, vou fazer com ele. Eu vou falar com o papai. Eu quero só o tempo.